não, não, muito bem. Fui eu. Este é o maior exemplar. É este? Esse é boa, cara. 2,600 e tal. Tem que ser 2,5 kg. Queres comer? 2,5 kg. 2,600 e tal. Ah, lá está. Safavas aí para tirar as postas, pá. Vendias a posta. Como é que eles vão? Vamos, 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 Pois claro que é.